A você que acompanha o Jornal Popular pelas redes sociais, uma ótima manhã de sexta-feira para você. Estamos aqui no bairro Passaúna, na rua Eva Schreier, onde a questão de instantes atrás, um incêndio em residência, onde o Corpo de Bombeiros da Araucária está fazendo o atendimento. Duas VTR no local, né? E também a viatura do oficial também se faz presente. Corpo de Bombeiros atuando, os militares aí já fizeram a debelação do fogo, fogo já debelado, estão agora no serviço de rescaldo, né, fazendo os últimos, tomando os últimos cuidados, né, para que o fogo não venha a dar reignição. Então, registrando para você nesta manhã de sexta-feira, aqui no bairro Passaúna, em Araucária, onde um incêndio em residência, né, aconteceu aqui nesta região. Bombeiro foi acionado, já fez a debelação das chamas, então já fogo já está contido. Agora, nesse momento, só se faz o trabalho de rescaldo, né, fazendo o serviço, né, de remoção, remexer aí os entulhos para na tentativa de não deixar nenhum, né, centelha aí, para que o fogo de repente possa vir reignar. Então, acompanhando você aí ao vivo, né, o serviço do bombeiro neste momento. Né, duas VTR, SIAT também já esteve no local, mas não houve vítima, já se deslocou novamente para o quartel. Então estamos aqui acompanhando neste momento, no bairro Passaúna, rua Eva Schreier, um incêndio em residência ocorrido agora nesta manhã aqui em Araucária. Então você pode acompanhar aí, bombeiro, né, com duas VTRs acionadas, esteve no local, né, fizeram a debelação das chamas, e agora, neste momento, fazendo o serviço de rescaldo. Área isolada, bastante populares aqui também acompanhando o serviço. E o Jornal Popular trazendo para você o registro, infelizmente, deste acontecido aqui no bairro Passaúna, em Araucária. Rua Eva Schreier. Você está acompanhando aí, neste momento, o bombeiro se equipa, né, com um aparelho autônomo, né, de respiração autônoma, porque há incidência de bastante fumaça no local. Então o bombeiro toma todo cuidado, vestindo seu EPI, né, um aparelho autônomo de respiração, para poder adentrar a área, para que ele também não venha sofrer nenhum acidente. Então o bombeiro nesse momento faz o rescaldo, você pode acompanhar aqui o bombeiro se equipando, máscara posicionada, capacete colocado, e agora o bombeiro vai adentrar a área quente, que se chama área quente, para poder colaborar, ajudar os seus companheiros aí no rescaldo. Então, lamentavelmente, né, trazemos para você nesta manhã de sexta-feira um incêndio aqui no bairro Passaúna, rua Eva Schreier. Você que está entrando agora na nossa live, então o Jornal Popular está ao vivo aqui no bairro Passaúna, em Araucária, acompanhando o trabalho do bombeiro no atendimento a este incêndio. Duas VTR no local, também VTR do comando, né, de São José dos Pinhais, veio para dar suporte, dar apoio aqui ao bombeiro aqui de Araucária. Então, reforçando para você, incêndio em residência. Incêndio em residência aqui no bairro Passaúna, rua Eva Schreier. As chamas já foram debeladas, né, através do trabalho, o empenho dos nossos heróis aí, né, heróis do fogo, nossos heróis sem capa, né, o bombeiro. Então as chamas já foram debeladas, neste momento só estão no trabalho de rescaldo. Não houve vítimas, né, SIAT também esteve aqui, mas já deixou o QTH porque não teve nenhuma vítima, não precisou atuar. Eu estarei por aqui ainda acompanhando esse finalzinho de serviço aí do bombeiro, e assim que tivermos melhores informações, estaremos trazendo para você na matéria escrita. A você que me acompanhou nesta live, meu muito obrigado. Eu desejo um bom dia a você, fique com Deus e até a próxima. Jornal O Popular, o especialista em Araucária.